Hey, be quiet, be quiet. Come on, you bunch of wankers. This is unbearable. Shut up. Officers Eddie Pulaski and Frank Tenpenny, both hardworking members of a community policing unit, have been charged with racketeering, corruption, narcotics, and sexual assault. They brought it on themselves. That bastard cost me my farm. And he hogged the bomb. Fellow officer Ralph Pendlebury, who had threatened to turn state's evidence and who was then found shot dead in a supposedly unrelated gang incident. I say 20 years. Try 5 years. Cops always get off easy. Yeah, I heard that. Lost evidence, retracted witness statements, and now the disappearance of fellow officer Jimmy Hernandez and officer Pulaski himself, believed to be on the run. Gui Martins, seja bem-vindo, Gui Martins. Esta missão lembra não, mas retoma alguns acontecimentos dos anos 90 de Los Angeles. What? That's bullshit. You see? You can't trust the system, man. This surprise decision is wholly unprecedented. Oh, man, ain't no justice. It's just I know. I've been arrested numerous times for totally natural behavior. Los Santos will burn tonight. Ain't nobody gonna be riding in my hood. I don't know about that, Holmes. Look, the whole city is going up. People are fucking pissed off about this. People don't know what they want. We all being used. You see, man, it's always the same, friend. Power systems corrupt everyone. Look, I said we go secure the hood. We ain't getting shit together so some idiot can burn it down. Isso aqui retoma alguns acontecimentos dos anos 90 em Los Angeles, que, semelhante a alguns acontecimentos atuais, teve muitas revoltas da população contra a polícia. E tudo, claro, assim, óbvio que isso aqui é um jogo, né? Mas os acontecimentos da missão aqui, do que vai agora até o final do jogo ir rolando, de revoltas que vão estar nas ruas contra a polícia, coisa assim, que tem a ver com o Tampene aqui no jogo. Óbvio que o Tampene é um personagem ficcional, mas é inspirada na realidade lá que aconteceu nos anos 90 de Los Santos, que é Los Angeles na vida real. Vamos indo lá pra baixo. O jogo tá dando uns cortes aí estranhos pra mim. O Mami disse que é um dos melhores jogos de Play 4. Ele vai começar já a campanha da Claire. Deixa eu descer aqui. He can't stop, you know, giving himself a little bit. What, you mean he likes to consult Professor Hans Jerkoff? Deixa eu só ver se aqui a gente consegue ir por aqui ou não. Dá pra ir sim. Vamos por aqui. Eu quero um dia jogar ele, Não sei se platinar, né? A gente tá falando do Resident Evil 2. Mas jogar, eu quero jogar pra ver como que o jogo é mesmo, né? Experimentando ele. Mas eu tenho muito medo de jogos de terror. Ó, os carros pegando fogo ali e tal. Pessoas com arma. Os pedestres, né, que normalmente não teriam arma. A gente até pegou um caminho mais ou menos tranquilo aqui. They just tearing up their own neighborhood. Nothing good is gonna come of this. A gente tem essa, Los Desesperados, salvo engano, e já é a última missão. Só que pra fazer a última missão, a gente tem que ter os 35% do território. I'm gonna gather up some homies and get the hood locked down. You need anything, give me a call. I'm gonna check out the city and see what I can see. You be careful out there, CJ. Tem fumaça em cima dos prédios ali, ó. Tô vendo fumaça saindo dos prédios. É bem assim, cara. O jogo, ele fica desse tipo. Mission Pass. Salvar ali.